Candidata, do ponto de vista agora, vamos analisar, o senhor se chama que é novo, que tem práticas novas. Eu não estou falando de ilegalidade. Não estou falando de ilegalidade. Agora, o senhor receber, num período de cálculo aí, cerca de 900 mil reais. 900 mil reais, se você calcular esse auxílio moradia, somar, né? O senhor já tendo imóvel lá em Brasília. O auxílio moradia é para morar. Tá. Se o senhor já morava, não precisava do auxílio moradia. O senhor soma 900 mil reais, dá para quê? Dá para dois postos de saúde e uma ambulância. O senhor acha correto isso? Vamos dinheiro lá. Público? Vamos lá. Meu apartamento eu mudei agora porque eu preciso fazer reuniões. Meu apartamento tinha 70 metros. Tinha despesa de IPTU e outros mais. Agora você pode ver. Eu estou te falando que está na lei, você está achando que é imoral. Eu te pergunto a você, jornalista, né? Você recebe com pessoa física ou com pessoa jurídica aqui da Globo News? Bom, vocês, em grande parte, usam desse artifício para receber com pessoa jurídica, né? Para fugir do imposto de renda. Por favor, responda a pergunta. Mas é imoral, você é tão imoral quanto eu. Responda a pergunta, você é tão imoral quanto quem eu. Quem é o candidato é o senhor, candidato? Não, mas peraí. Lógico, você está acusando candidato. Uma coisa que não, você... Não, eu não estou acusando, eu estou perguntando. O meu está na lei. Eu estou perguntando. O teu também eu queria é possível. Que o senhor respondesse. É, você, olha, é tão imoral quanto o teu. Quanto a grande maioria dos jornalistas no Brasil recebe com pessoa jurídica em vez de receber com pessoa jurídica. O senhor responde com acusação. Está na lei. Deputado. Está na lei. Eu estou perguntando se você acha correto. Por favor, por favor. Você está dizendo que é imoral? Não, não estou. Camarote. Estou perguntando. Está legal. Deputado, eu tenho despesa no apartamento. Eu pago o IPTU do meu apartamento, é um montante de despesa. Você acha correto? Mas está suprindo os outros que, porventura. Você acha correto? Está na lei. Eu vou fazer.